seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. Fala, gurizada do canal! Aí, ó, estamos de novo aqui na Ilha da Pintada. Estamos na frente da colônia de pesca do Z5 aqui. Então, vamos fazer um videozinho aqui na frente. Vamos ver o que tem de peixe ali. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Aí, pessoal, estamos na beirada aqui. A água tá bonita hoje. Tá bonita pro Jundiá. Mas nós vamos dar uma brincada aí. Vamos ver se vai sair uma branca, um Jundiazinho pintadinho. Ou até uma sardinhazinha, né? Vamos tentar aí. Quem é esse cara que vai descer do carro aí, hein? Ali, ó. O Jaime. Agora nós vamos pescar. Esse aí é o pescador nosso aí. Hoje nós vamos pegar a sardinha aí e vamos mostrar pro pessoal. Vamos ver. Vamos ver se dá sorte também, né? Vamos lá, então. Aí, gurizada. Olha aí a visita que nós temos aí. Tá só esperando a sardinha assim. Daqui a pouco vai ter peixinho pra ela aí. Bem mansinha. Ah, bem mansinha. Esqueci os molinete, carretilha, tudo. Saímos correndo. A sorte que o Jaime tinha no carro, hein? Por isso que é bom ter o material de pesca dentro do carro, né? Afinal, fui pegar minha carretilha, ué, não tá aqui. Fui procurar o molinete, ué, não tá aqui. Como eu saí correndo de casa, vim de carona. Isso aí é, acho que é velhice. E o pessoal aqui que mora perto, aqui que tava pescando aqui, não sabia que tinha sardinha aqui, né? Vamos ver se tem, né? Nós também não sabemos se hoje tem, né? É, o pessoal que mora na redondeza aí falou, não. Como assim sardinha? Não, não sabia. Vão ter que provar para eles agora. Daqui a pouco eles estão aí. É, fiquemos na obrigação de pescar agora, né? Agora vamos ver. Deu muita correria. Vamos testar essa sambiquira aqui, né? Samiki? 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 Mas o bom é aquela lá de Tamandaí lá, aquela lá é... Essa que tem aí de Tamandaí, né? Essa aqui é de Tamandaí. Essa aqui é chinesa. Vamos deixar lixo aqui. Bonito a colônia. Aí, gurizada, vou mostrar a colônia de pesca para vocês. Estamos bem na frente da colônia de pesca Z5, aqui na Ilha da Pintada. Uma comida muito boa ali do... Esse prédio aqui é de 1921. É antigo, hein? O lugarzinho é top. E aqui nós temos o nosso Rio Jacuí. Nossa. Nós temos um trapiche aqui, ó, na beira do rio. Um lugarzinho pertinho aqui. Porto Alegre é do lado aí, né? Ó, Porto Alegre é ali do outro lado. Aquele outro vídeo que eu fiz aqui no Rio Jacuí, nós estávamos ali, ó, bem ali, ó, perto daqueles aguapé. Parecia que nós estávamos mais longe, né? Não, não, estava aqui na frente. E penso que peguei um de sardinha aquele dia, né? Thank you.
saiu a primeira sardinhazinha aí, ó. Aí, ó. Uma sardinhazinha. Olha aí. Um peixinho aí, ó. Esse aqui eu vou mandar para um amigo especial aí que tem um canal de pesca aí, o Velhinhos da Pesca. Aí, ó. O mandim prata. E eu peguei pela barbatana aqui dele, ó. Pegou até por fora. Pra te ver como tá cheio esse nosso rio de mandim. Isso aí, Guilherme. Esse peixe dedicado pra ti aí. Vamos fazer uma boa ação aí. Vamos dar um peixinho pra garça aí, ó. Vamos ver se ela vai comer. Toca que ela pega. É rápido? Já que não estamos pegando peixe, vamos alimentar os bichos, né? Será que ela vai parar aqui? Eu acho que vai parar aqui, meu. Acho que sim. Vai parar aqui, vamos tirar. Vou tirar ali. Chegou um barquinho aí. Estacionou aqui, ó. Nosso lugarzinho de pesca. Vai ter uma surpresa pra nós, eu não tava esperando isso aí. Aí. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. É, gurizas, tá saindo a sardinha aí. Saiu mais outra aí, ó. Essa aqui eu acho que vai pra garça daqui a pouco, hein. A Marcelinha aqui, ó. Eu vou dar essa sardinha aqui pra ela aí, ó. Olha aí, mano. Muito show. Olha aí. E ela não sai, ela sempre fica em volta. Vai, tá migona, hein? Olha o tamanho da garça. Olha, ela quer mais. Será que ela come fígado? Não, um pedacinho de fígado que tá até pescando aqui dela. Não, fígado? Ó, vem aqui. Ó.
Pega aqui, ó. Pega aí. É, viu que não é peixe, é fígado. Ela quer peixe. Ela quer peixe. Vamos ver se é sardinha. Se é sardinha. Ó, a sardinha ela fica bem. Aqui ela fica bem louca. Vou cortar ela no meio aqui. Deixa que ela vem mais pertinho ali que ela vem. Aqui, ó. Olha aí, irmão. Pega aqui, ó. Uma sardinhazinha pra ti. Aí? Ó, mais um pedacinho aqui, ó. Aí? Bem mansinho. Pelo menos nós estamos apreciando esse momento aí com o bichinho. Olha ali. O que tu tá querendo? Ai, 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 vai querer pegar o nosso peixe? Eu não peguei um peixe, quer roubar o nosso peixe? E ela não tem medo, né? É acostumada com os pescadores. Vamos dar mais uma assadinhazinha? Larga aí em cima e ela pega. Rapidez. Engole inteira, hein? Mas é muito bonita. A gente tá cheio de sardinha. Olha o tamanho dessa braça. A parceira, a terceira parceira aí. É a mascote do pequeno grande urso. Ó, veio uma sardinha. Essa aí não é sardinha, essa é filhote. Esse aqui é um filhotão. Ai, ai, ai. Essa aqui é a garcinha, agradece. Cadê a garça? Bom, vamos vir aqui alimentar as garças. Cadê ali a garça? Já foi. E aí, gurizada, chegou o fim dessa pescaria aí. Rendeu uma sardinhazinha. Não peguei muito peixe aí, mas mostrei essa paisagem pra vocês. Mostrei esse navio aí que chegou do nada aí, né? Mas tava muito bacana, tá? Eu vou mostrar pra vocês agora os peixes que nós pegamos aqui, ó. E já aproveitando, quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Compartilhe com os amigos aí, dê um like lá pra nós. E é isso aí, gurizada. Até a próxima pescaria. Valeu! Não rendeu muito hoje. Nós demos uns pra garcinha lá. E esse aqui eu tô levando pra nós fazer uma outra pescaria, tá? Daí, provavelmente, o vídeo dessa outra pescaria vocês vão ver na outra semana. Ou no meio da semana, tá? Valeu, gurizada. Até a próxima.